O Espírito Santo de Deus vem estar presente nesse lugar. Que a glória de Deus vem estar presente no coração de cada um. Porque é lindo o nome dele, igreja. É lindo o nome dele. Quero estar dando oportunidade para a nossa missionária Nilza. Amém? Obrigado, Deus, a vontade do Senhor. Eu adoro com o Senhor. Quer dizer, de honra e glória, amém? Ouvir tua palavra e entender com suprema exatidão o que quer de mim. Eu não vim aqui pedir mais um milagre, eu não vim aqui apenas te passar. Hoje eu vim aqui pra te servir melhor. Hoje eu vim aqui pra te servir melhor. Renovo, o que eu quero é renovo, pra te sentir de novo, renovo, o que eu quero é renovo, pra ter um brilho no rosto. Eu não vim aqui pedir mais um lugar, eu não vim aqui apenas te passar. Hoje eu vim aqui pra te servir.